Não foi. Pronto. É, e essa é a nossa fogueira. E esse hoje eu Pera, essa é a nossa fogueira. Fica aí, Isaac. Tô aqui. Essa é a nossa fogueira. Essa é a nossa fogueira. O Dan, o Iago, eu, o Degrau, Ô, Degrau, deixa eu o botar César. Deixa eu botar Pera, Bota a lenha. acabei de quase espancar minha irmã. É uma reportagem sobre fogueiras. Nossa, mano, tá pegando fogo em tudo. A Maeda, vem aqui, Maeda, senão você não sai sem flash. Ai, ai. Tá acabando já. A Maeda, o Iago, o Isaac. Eu acho que o fogo tá Nossa, mano, Tá quente, tá quente. Não vai morrer queimando. Bad Romance! Ai! Mano, olha ali! pulando ali no meio. Um sapo? É. Pulou ali? Queimamos um sapo. Não temos marshmallows, mas tem um sapo. O Iago. Vai, Iago, você é preto, você é que nem um carvão, se joga aí. Né? 7 jovens morrem queimados. Amanhã vai feito. Mano, faltava um super marshmallow. Mas eles vão achar droga. Nem tem Dorgas aqui. Quem disse que tem Dorgas aqui? Dorgas, O onde? que é isso, Dorgas? Que a gente gosta. Que a gente gosta. Esse vídeo vai Vai ver. ferrar nossa. Não vai não. From YouTube. Meu pai não sabe entrar no YouTube. O criminal vai ser... A federal já tá atrás. Mas eu ainda não acredito. Não mostra o rosto, não mostra o rosto. A minha irmã está lá dentro depois de ser espancada. Oh, mas eu não acredito que meu pai liberou a chave do rancho até hoje. Ih, Mano, depois dele, é a última. Dá a câmera pra ele. Não, vamos lá nós pra fala que frente. nós limpou Vamos lá o pra lanche. dança da chuva. Ai, que lucro. Dança da minhoca. Vai, vamos lá. Dança da minhoca. Pampano americano. Pampano americano. A fogueira tá apagando. Vamos cantar uma música, Maeda. Uma música para o fogo. I am the romance. Romance, ga. Vai, Maeda. Para de fumar, mano. Mano, joga mais. Calma, tô juntando. Nossa, velho, tô sentindo esse fogo. Vou queimar no... Vou fazer xixi na cama. Nós vai queimar no mármore do inferno. Eu acho que quem taca fogo, que nem o Padre Quevedo, vai queimar no mar do... Quem brinca com fogo faz xixi na cama, hein? Eu faço xixi na cama sem brincar. Não vou mijar a noite inteira, então. Depende. Mano,